Vamos fazer o ciclo completo no nível alto. O barulho dela é bem menor que o da Brastemp. Ela tá jogando água fora igual a Brastemp fazia também. Esse é o primeiro encharque.
Primeiro enxágue. Caixa d'água encheu. Quase. É um crime usar dois enxágues nessa máquina. Provavelmente um molho no meio. Ah, vai completar a água. Ela parou, fez um molho no enxágue, agitou mais um pouco, drenou um rio e agora vai fazer a última centrifugação intermediária para o enxágue final.
Por emoção. A máquina não está se mexendo do lugar e nem vibrando. Terminando a centrifugação intermediária, vamos ver como ela faz a adição do amaciante. Agora não adianta usar freio. Ah, ela jogou amaciante bem no começo. Deixar para ver se vai descer todo amaciante ou não. Thank you.
Molho, ela volta a agitar depois e começa a drenar. E eu volto na hora que ela estiver drenando já para centrifugar. Centrifugação final. Thank you.